Consigo até às 9 e não estou sozinho. Trago-lhe um convidado extra muito especial que vai fazer companhia nesta hora. Desejo-lhe um bom jantar, um bom regresso a casa. Muito obrigado por preferir o Observador e, de modo especial, a si, que está aqui no Centro Colombo ou que assiste em direto neste live feed. Seja bem-vindo. O João Garcia não é um alpinista português, ele é o alpinista português, o nosso melhor nesse desporto de aventura e altitude e um dos melhores do mundo na sua área. Pouca gente está à sua altura, literalmente. Numa altura em que já 12 astronautas tinham pisado a Lua, ele tornou-se, há pouco mais de uma década, no décimo alpinista a ascender a todas as 14 montanhas com mais de 8 mil metros que existem no nosso planeta e estão todas nos Himalaias ou ali perto. Entregou-se com paixão a uma vida de aventuras e de largos horizontes, que é também uma vida de risco e de sobrevivência. Realizou sonhos e tocou o céu, mas também perdeu grandes amigos e até partes do seu corpo. Olá, João, e bem-ajas por ter aceitado este meu convite. Bem-vindo ao Observador. Olá. É um prazer, hoje excepcionalmente ao vivo e a cores, é um prazer estar aqui contigo. Namasté, comendador João Garcia. É preciso dizer que ele é comendador e é por isso que escreveu um livro com o comendador Rui Naveiro. E é verdade isto. Muito bem, nós vamos recuar uns tempos, João, vamos recuar mais concretamente 37 anos. Antes disso, deixem-me perguntar-te, montanhista ou alpinista, ou também, já vi desde 93 que eu sei que tu és himalaísta. Como é que tu preferes ser classificado? João Paulo, olha... Eu acho que o montanhismo acaba por ser uma palavra demasiado abrangente. Uhum. Acaba por ser todos os desportos que se podem praticar na montanha, desde o parapente, o pedestrianismo, a escalada. Só que houve especialização e então houve o alpinismo. Portanto, nos Alpes foi o berço do crescimento destas ascensões mais técnicas e passaram-se a chamar estas pessoas alpinistas. Mas a coisa também evoluiu para o lado do Himalaia e daí aquelas ascensões em que a grande dificuldade é realmente o subir a grande altitude, onde o ar já é rarefeito, onde falta oxigênio, passámos a chamar himalaístas. E os sul-americanos, inclusive, também gostam que sejam chamados de andinistas. Andinistas, que engraçado. Pois eu, por mim, só sou um Serra da Estrelista e estou muito contente com isso. Muito bem, então vamos recuar então 37 anos, João. Tu eras escuteiro, foste escuteiro. Sim. E tinhas jeito, como tu costumas dizer. E estamos em 83, quando tinhas 16 anos. Iniciaste na escalada em rocha. E aqui entra o clube, o CMG, o Clube de Montanismo da Guarda. Foi. Foi para ti um grande apoio. E logo para lá foste de bicicleta, ouvi dizer. Sim. Sabes que eu sou de uma geração em que no pós 25 de Abril uma série de atividades em Portugal ficaram perfeitamente congeladas. E o alpinismo, espeleologia e uma série de outras coisas foi o caso. De maneira que eu queria aprender a escalar. O escutismo, enfim, deu-me liberdade até um certo nível. E foi realmente um encontro nacional de escaladores, que eu li que iria acontecer na Serra da Estrela, que abriu, digamos, esta nova porta, não é? Para aventuras mais sérias. E o Clube Montanhismo da Guarda, pela proximidade, eram quem organizavam esse encontro. Eu demorei 4 dias a lá chegar, porque fui de bicicleta. Com 16 anos não temos muitos recursos. A bicicleta era o meu recurso mais valioso. Incrível. E olhando para trás, se formos a ver, eu já tinha, no fundo, algum perfil de capacidade física, de gostar de preparar a minha aventura, não é? Aquilo não foi improviso, aquilo houve realmente... Houve preparação. Houve preparação logística, até para convencer os meus pais a deixarem-me ir, não é? Quem são os pais hoje em dia? Eu penso que, exatamente, com 16 anos, deixam o miúdo... Vou de bicicleta para a Serra da Estrela, adeus pai, adeus mãe. Um par de semanas de bicicleta... Caramba. Sim, mas depois é engraçado, porque este Clube de Montanismo da Guarda, fica aqui esta homenagem feita... Não se ficou pela Serra da Estrela, eles no ano seguinte depois tiveste hipótese de ir, por exemplo, aos Alpes? Aí já foi um pouco mais à rebelia, porque eu fiquei tão entusiasmado de aprender a escalar em rocha e percebi que havia ali um grupo, já uma elitezita, que eles eram novos, estavam todos vestidos uniformizados verdadeiramente, com os mesmos forros polares e eu perguntei-lhes, até para o ano vocês se vão a essa montanha branca lá em França, não é? Essa... eu posso ir convosco. E eles olharam para mim e disseram aquela coisa que a tocar com o miúdo, cresce e aparece, exato, não é? E eu, portanto, eu fui à rebelia
Foste à mesma. E fui lá ter com eles e resumindo... Mas quer dizer, e... escondeste num jeep? Quando abriram a carga, estavas lá tu? Não, eu aí acabei por tentar, portanto, toda a ajuda dos meus pais e eu arranjei maneira de lá ir ter com eles. Aliás, eu fui contra a vontade deles, porque dentro daquele entusiasmo, mas também de alguma ingenuidade, o meu 16 anos, eu olhei claro. Para eles, eram 9, eles tinham uma carrinha de 9 lugares, se calhar é por isso, eu não tenho lugar no carro. Exato. E portanto, fui no ano seguinte ao Monte Branco, e foi muito difícil. Aí já foi escalada em neve e em gelo. Subir 4.800 metros de desnível, sem pré-adaptação do organismo à altitude, é realmente violento. Bom. Mas eu consegui chegar lá acima e fiquei muito feliz, fiquei muito motivado. Ficou-te o bichinho? Ficaste a dizer, o bichinho veio pelas mensagens que nós recebemos. Eu, por exemplo, no topo dessa montanha percebi que o alpinismo é um desporto justo. Só atinge o topo quem se esforça. Exato. Não é quem é mais bonito, quem tem roupas melhores, ou melhores equipamentos, ou é mais velho, ou já fuma, ou já trabalha, ou já é casado, ou já tem filhos. Não. É justo. Eu era miúdo e consegui chegar lá acima quando alguns deles não conseguiram. Não, é? Não tiveram aquela capacidade de sofrimento, de empenho, de dedicação, não sei. Mas também, tu tinhas, foi nessa altura que já praticavas triatlo, tu já tinhas uma preparação de competição que te deu essa parte física. Sim, eu acho que sim. Eu acabo por ser fruto também daqui de algumas felizes coincidências, e uma delas é justamente isso, é o facto de eu ter praticado desportos essencialmente de capacidade de resistência, que me foram muito úteis para a alta montanha, não é? Aquilo na gíria do desporto dizemos que eu já tinha um maquinão cá dentro. Sim. E também fizeste, entre 90 e 93, trabalhaste concretamente no Exército, quartel-general das Forças Aliadas na Bélgica, e aí aproveitaste de estar na Bélgica para também fazer algumas incursões nos Alpes, não? Sim, aí foi também uma das tais felizes coincidências que eu refiro e que, enfim, eu lembro-me que no início eu demorava cerca de 7 horas com a Rodoviária Nacional de Lisboa à Serra da Estrela. E eu agora estava ali na Bélgica a 700 km de Chamonix, quer dizer, eu em 7 horas também não ia para a Serra da Estrela, mas sim para o coração dos Alpes. Exatamente. E então, aproveitaste, como claro, dizes também na gíria, diz-me com quem andas, dir-te a quem és. Passei a andar com outras pessoas mais evoluídas a nível de alpinismo e evoluí muito mais rapidamente. Por ti também e tu com eles. Exatamente. As companhias que se calhar os teus pais não adoravam, mas, aí mas já perceberam que te faziam feliz. Aí já era maior e vacinado e já vivia fora de casa, portanto estava... Vamos falar dos Himalaias, João, em 93, a primeira vez que foste lá aos Himalaias, portanto com os polacos, estiveste neste monte Shoyu, no Tibete, aliás inventaram uma nova, descobriram uma nova rota, e tu já tinhas este bichinho, Everest na cabeça. Em 96 tentaste juntar-te aos polacos e ainda não foi à altura, mas depois houve duas tentativas, em 97 e 98, que a montanha te disse, não, ainda não é desta. Pois. Mas estavas a 8.000 metros, 8.200 metros, 8.500 metros, como é que é possível? Isto acaba por ser aqui uma evolução, algo lenta, gradual, não é? Em que, se formos a ver, isto é um desporto, e é um desporto que partia da mesma base filosófica dos outros desportos, não é? No caso do futebol queremos marcar cada vez mais golos ou ganhar mais campeonatos, ou no atletismo queremos correr cada vez mais ou cada vez mais rápido, e no alpinismo nós queremos subir cada vez mais alto, não é? Para sentir mais dificuldade ou por uma vertente mais empinada, mas no fundo, todos os desportistas de todas as modalidades, no fundo eles querem é superar eles próprios. Portanto, chegar ao Everest era só uma questão de tempo. Eu haveria de querer provar mais dificuldade e, neste caso, fascinou-me imenso a altitude. Portanto, à medida que subimos em altitude, o ar torna-se rarefeito. Eu não vou aqui perder tempo a explicar porquê, mas isto acaba por ser um desporto diferente dos outros porque tem mais um vetor. Bolas. Não é? Isto é um algoritmo muito mais complexo. Porque todos os outros desportos acabamos por estar sempre na mesma altitude, quer dizer que só temos a duração e a intensidade. Exatamente. E aqui temos a duração e a intensidade, mas sempre que a gente sobe mais 1.000 metros de altitude, as regras alteram-se, tudo se torna mais lento, tudo se torna mais difícil. A geolocalização altera muito e muda muito os dados da equação. Por isso, isto fascinou-me, quer dizer, isto, imagina, subi um 4.800, eu lembro-me, como se fosse ontem, de regressar a casa e só tinha na cabeça, eu agora quero experimentar um 5.000, não é? Portanto, a minha vida passou a ser, de alguma forma, o viajar para perseguir montanhas e ir-me superando a mim próprio. Até que veio 1999, foi então, já com o teu amigo Pascal, belga, já tinham decidido organizar expedições, disseste,
para o ano é que a gente vai organizar e vamos nós levar um grupo e pronto, é o que vai acontecer. E assim foi, em 99, foi então a ascensão que trouxe mais fama, a escalada do Monte Everest, o primeiro português, pela Rota do Norte, que é mais difícil e mais barata, como costumas dizer. Pois. Se é barato, e porquê? Por causa de, há licenças de escalada e por isso no Tibete é mais barato que no Nepal? Sem dúvida, sem dúvida. Naqueles tempos, vamos lá ver, no Hemisfério Norte, todas as faces nortes tiveram durante mais tempo glaciares, não é? Uhum. Portanto, houve mais esse efeito da erosão. E, portanto, de modo geral, no Hemisfério Norte, todas as vertentes norte são mais empinadas, são mais abruptas, mais sombrias, mais difíceis, logo, menos gente a tentar, mais baratas. Pois ok. O lado sul, não é, do Everest, para onde o Everest foi subido pela primeira vez e é considerada a via normal, acaba por ter mais gente a tentar, logo, mais cara. E mais fácil também, então. É mais suave, se calhar, não tem tantas escarpas, tanta... Não podemos dizer que é mais fácil, apenas é menos arriscada, porque na fase final, por ter mais inclinação, se houver algum azar, os alpinistas conseguem perder altitude muito mais rapidamente. Portanto, e neste caso, menos tempo a grande altitude, essa menos exposição acaba por ser segurança. Muito bem. Todos os teus recordes falam muito que foste o único português, por exemplo, neste caso, o Everest, a alcançar, estamos a falar de 8.848 metros, a alcançar esta altitude, este cume, no dia 18 de maio de 99, sem recurso a oxigênio artificial. Portanto, a questão de ser sem oxigênio, e aí é que a gente vê muito, porque há, por exemplo, há mais de 4 portugueses, 3 portugueses e uma portuguesa, que já subiram o Everest, mas todos eles levaram sherpas, carregadores, e todos eles levaram oxigênio extra, suplementar, pronto. Tu fazes questão de não levar, porquê? Isto é uma questão de ética, é uma questão, achas que é doping, a pessoa, é uma ajudinha que a pessoa deve tentar não usar? Eu nem gosto de usar essa palavra de doping, porque eu próprio não sei bem o que é isso do doping, mas... Uma droga que te ajuda a atingir o teu objetivo, que sozinho, sem ela, não conseguirias tanto. Eu vejo o doping como uma droga que acaba por te acelerar a tua recuperação física, por poderes treinar mais do que os outros, logo ficas mais... Eu acho que o oxigênio é muito mais do que doping. O oxigênio é um aporte instantâneo de energia. Okay. Para quem é da geração do Popeye... É um shot de droga. É o espinafre, exatamente, do Popeye. Exato. Não é? Portanto, é um aporte instantâneo, quer treinos ou não. Portanto, fizeste sempre questão de... Não, eu tenho que ir por mim, como eu sou, como eu estou. João Paulo, na sequência daquilo que eu disse há pouco, em que queremos fazer cada vez mais e eu quero me superar a mim próprio, eu tenho que fazer sempre com as mesmas regras. Não é? Sim. Se eu escalei 5 mil e 6 mil e 7 mil sem recurso oxigênio, quer dizer, não é nas mais altas ou mais difíceis que eu agora, nos últimos mil metros, vou usar oxigênio e estou a 8 mil metros a respirar, se calhar, uma atmosfera como se estivesse a 6 mil. Isso é uma aldrabice. É como agora a Rosa Mota dizer que vai correr meia maratona e a outra metade faz lambreta. E tenta enganar a malta, 21 mais 21, olha, pronto, são 42. Então isto... sempre é uma questão ética, então, para ti. Não, de ontologia desportiva. Se isso acontecesse, eu dizia, Rosa... Isso é um ladrabice. Assim não vale, exato. Mas isto agora é que é a parte triste, é que neste momento mais de 99% das pessoas que dizem ter ido ao cume do Everest, nos últimos mil metros, metem uma, duas ou três garrafas de oxigênio, se calhar com 4 litros por minuto ou 8 litros por minuto, e estão lá em cima, se calhar como se estivessem 6 mil metros, e para mim isso não faz sentido. E estes 99% tu não estás a inventar, é mesmo, tu estás, eu fui ver a net, estás incluído entre o 1%, os alpinistas conseguiram fazer estes, por exemplo, os 14 picos e não sei o que, os 14, 8 mil metros, sem oxigênio. O mais triste é que em 1999 éramos 4% e neste momento somos menos de 1%, ou seja, a tendência é fazer cada vez mais da maneira mais facilitada. Exatamente. Ou seja, é escalar como há 60 anos atrás e para mim isso não faz sentido. Entre todas o grave que é a pessoa estar com pouco oxigênio, pode ser a grande fadiga que a pessoa sente. Eu, o máximo que eu fiz foi os 5 mil metros, já sabes? Sim. E realmente a grande fadiga, a perda de apetite, não querer comer nada, não querer estar com ninguém, só quer ter a ver a vista, a fotografar, e depois só apetece a dormir e estar para um canto e ninguém olha para mim. Também há os edemas pulmonares, os edemas cerebrais de grande altitude e tal, mas esta questão de tornamos mais estúpidos, isto é verdade ou não? Não raciocinamos a uma velocidade normal, ficamos a 50% das nossas capacidades. A nível cognitivo isso nota-se? Nota-se, nota-se. Portanto, fizeste mesmo decisões muito. Que... E eu acho que em 99, em parte, portanto, eu digo que foi a pior expedição da minha vida, não é? Porque quem não esteja recordado, eu sofri congelações muito graves, perdi parte dos meus dedos, e o meu companheiro e amigo faleceu. Para mim isso é uma tragédia.
Sim. E, no entanto, estou ali aqui a ver a televisão à frente, quer dizer, foi a primeira vez que os mídias fizeram de mim abertura de telejornal e capa de revista, quer dizer, ainda hoje eu tenho alguma dificuldade a lidar com esta coisa do good news, no news, não é? Sim, mas João, também não por causa da tragédia necessariamente, mas porque foste o primeiro português a atingir o Everest. Sim, foi, que eu acho sem que dúvida, também um marco importante no alpinismo então, português. E que ainda hoje mantém, curiosamente. Mas, acima de tudo, eu tive que reconhecer que tinha cometido erros. E sim, parte desses erros foi devido ao ar rarefeito da grande altitude, que faz com que a gente não tenha o mesmo discernimento que temos cá em baixo. Portanto, esta hipóxia não se faz sentir só a nível fisiológico, mas também a nível mental. E às vezes não tomamos as boas decisões, e logo uma delas foi ter estado no cume do Monte Everest, como se diz na gíria, tarde e más horas. Foi porque houve um atraso, houve não sei o quê. Tu por não levares oxigênio, também há aquela coisa de não podes pernoitar nos vários base camps a caminho. Tens que fazer tudo... Temos que fazer shortcuts, ou seja, fui para o campo 1, do campo 1 fui diretamente para o campo 4 e logo nessa noite arrancar para o cume. Isto torna-se muito mais cansativo. Mas quer dizer que tiveste 3 dias sem dormir? Sim, mas isso é relativamente normal. Dormimos algumas horitas, dormimos 2 horitas aqui. Umas cestas. Porque, acima de tudo, o tempo que a gente está dentro de uma tenda é a derreter neve e gelo para fabricar muitos líquidos. Precisamos de ingerir todos os dias. Isso é impressionante, porque a partir de uma certa altura, 5.000, 6.000 metros, a própria respiração... Mesmo que a gente leve aqui umas garrafinhas de água, isto na mochila... A própria respiração, horas, o teu corpo está a sugar a umidade que quase não há a essa altura. É um ar muito seco. Portanto, e por isso, o que é que vocês fazem? Tem que beber muitos chás, sopas, derreter a neve... Mas o problema é que, do ponto de vista prático... Fazer essa água, derreter neve e gelo e fazer esses líquidos, demora muito tempo. Okay. Daí eu às vezes referi, é que não é só usar oxigênio, não oxigênio, é os Sherpas é que fazem esse trabalho todo. Os carregadores, os nepaleses, carregadores... Aquelas 3, 4 horas que todos os dias eu estou ali religiosamente em frente ao fogão a ver a neve derreter e a fazer os muitos líquidos que eu tenho que ingerir todos os dias, isso é feito por outros. E então essas 3, 4 horas tu podes estar a descansar. Exato. Neste caso eu não posso estar a descansar porque tenho que fazer esse trabalho todo. Exatamente. Mas para mim isso é que é o alpinismo. Portanto, há pouco perguntaste se é uma ética, para mim é a maneira de fazer as coisas, the right bem way. Feitas, exatamente. A questão de teres perdido pontas de dedos e dos pés também, se não me engano, das mãos e dos pés. Sim. Isso, que mazelas é que tu tens? Ficaste com menos força nas mãos? Bem, por exemplo, a questão do nariz, perdeste tudo, também o teu nariz com isso? Perdeste o olfato, por exemplo? Não, não. Isso mas não. A nível de mão, a única coisa que eu perdi não foi força, porque a força consegue-se ganhar e reconquistar. Perdi foi a mão útil, não é? Os dedos ao ficarem mais pequenos já não consigo agarrar os objetos da mesma forma. Portanto, foi fazer algumas adaptações. Não, a polegar... Aqui tenhamos polegares, mas, por exemplo, este polegar ficou mais pequeno. Mais pequeno que o outro, sim. Nesta mão direita perdi 2 falanges de cada dedo. E, portanto, isto agarrar aqueles objetos como antigamente já não consigo. Tu, em 94, uns anos antes, 5 anos antes, já tinhas tido uma lesão, se não me engano, numa unha de um pé ou qualquer coisa, e que tu dizes, é uma coisa que eu já tinha apanhado e que passei a ter mais frio nesse pé. É, exatamente. Ao contrário do que nós pensamos, que incrível, ficamos mais rijos, como se diz na gíria, pelo contrário, ficamos mais fragilizados. Porque sempre que sofremos aquelas congelações em que não há, digamos, consequências drásticas que levem à amputação, toda essa cristalização de todas, o retorno venoso, que é feito a nível capilar, não é? Microcirculação nas extremidades, isso fica destruído. E, portanto, esse retorno já não se faz da mesma forma como isto tudo é efeitos de altitude, porque àquela altitude... Da altitude e do frio. O oxigênio não há uma oxigenação, digamos, pelo sangue das extremidades, não é? Tanto como que congelam aí, começa a haver uma necrose dos tecidos, é isso? É mais complexo do que isso. Okay. Eu não iria tanto pela falta de oxigênio, eu iria mais pela desidratação e pelo excesso de tempo em altitude. Porque um dos mecanismos de adaptação do organismo é fabricar mais glóbulos vermelhos, é uma desproporção. Aquilo na gíria que a gente chama mais hematócrito, acaba por ser uma desproporção de mais glóbulos vermelhos para facilitar o aporte do oxigênio às células. Exatamente. Só que um excesso de hematócrito torna o sangue mais espesso, mais viscoso. Por isso não chega tanto às pontas. E mais uma vez, nas extremidades... Capilares mais pequeninos. E como é que a gente consegue liquidificar o sangue? Lógico. Bebendo muito. Só que fabricar líquidos é extremamente peneso. É uma fatura pesada nessa altura. Portanto, isto... A segurança ali é ser rápido, não é? Exatamente. Quanto menos tempo eu estiver lá em cima, menos estou na zona da morte, logo... Zona da morte, como chamam normalmente, a partir dos 7.000, 8.000 metros, já lhe chamam zona da morte, eu li isso. É porque não se vive, sobrevive-se. É, e inclusive há quem diga que a partir dos 5.000 e tal metros, 4.000 e tal metros, como tu dizes, não é?
não há comunidades humanas, não é possível sobreviver em muito tempo. Seja, tem que, se seja na América lá, do Sul, seja na Ásia, não há exatamente. Tanto... Depois aconteceu este acidente, esta tragédia com o teu colega de escalada e grande amigo que era, o Pascal de Brouwer. Ele morreu ao cair numa ravina, já na descida, ele chegou lá acima contigo e depois caiu. Há uma história também com um casal de brasileiros que, para não ver, porque também já tinha havido um polaco que também tinha morrido, congelado, também ao descer do topo, se não me engano, na mesma expedição. E estes brasileiros, este casal brasileiro pensa que diz que tu poderias ter sido a terceira vítima se eles não tivessem sido, se não tivessem também resgatado ou não tivessem Sem optado dúvida. Por não subirem eles, para tu poderes regressar salvo e salvo. Não é bem assim, mas sim, eles foram, digamos, os únicos que foram ao meu encontro. Vinha eu... Já desolado, sei, tu a segunda noite, a ter ingerido muitos poucos líquidos, a ter passado muito tempo a grande altitude. Estava a descer dos 8.400 para os 7.100 e eles foram os únicos que saíram realmente do acampamento base e foram ao meu encontro no acampamento 1 a 7.100 e que reconheço que, sem dúvida, que se não fosse o auxílio deles, eu não sei se estaria aqui para contar a história. Mas a verdade é que eu desci tudo pelo meu próprio pé e foi preciosa depois essa ajuda, porque vinha bastante debilitado. Esse casal de brasileiros acabava por ser também da nossa expedição. O que eles fizeram por mim, também eu faria por eles. Sim. Portanto, não, há muito este espírito de solidariedade entre vocês. Não posso falar que eles abdicaram da chance de subir ao cume. Quer dizer, para te ajudar. Isto, há janelas de oportunidade e a meteorologia tinha dado ali 2 dias de bom tempo e tinha terminado. Portanto, eles também não iam ao cume. Sim. Porque não foram. Já a montanha diria, como nas tuas tentativas anteriores, hoje não é a dia de ir. Mas é impressionante, estares a 8.500 metros, como tiveste uma das tentativas, e depois só faltavam aqueles 300 metros ainda, e ter que voltar para baixo. No ano anterior, para mim, foi ter que voltar para trás. Foi aquilo que eu, portanto, em 98, eu senti que tive que dar meia volta devido ao excesso de vento, não é? Mas cá dentro percebi que eu tinha capacidade física para ir lá acima, e portanto... Ao regressar a casa com essa experiência, eu já tinha desbloqueado, digamos, esta dificuldade psicológica, não é? Será Sim. que consigo? Exatamente. Portanto, eu tinha percebido que eu conseguia se tivesse todas essas chances. Portanto, há aqui dois tipos de frustração quando a gente não consegue atingir um objetivo. Uma coisa é não conseguirmos porque não nos preparámos bem, ou outra coisa é porque não tivemos chance de tentar. Exatamente. Não é? Claro. Com um mínimo de chances. Em 2005 fizeste uma subida ao Lhotse, que também é no Nepal, onde o companheiro de escalada, o Helder Santos, sofreu uma intoxicação alimentar e teve que ser evacuado. Tu aí terminaste sozinho. Não é muito arriscado a pessoa fazer uma montanha destas sozinho? Isso nunca se deve fazer. Olha, eu vou tentar responder como às vezes os miúdos nas escolas me perguntam se o alpinismo é um desporto coletivo ou um desporto Exato. Individual, Exato. Não é? Porque eles na escola, os professores Sim. ensinam, isto é um desporto individual, isto é um desporto coletivo. Sim. Eu costumo responder, é ambos, ou seja, okay. até ao último acampamento, até ao dia de cume, acaba por ser um desporto coletivo, mas no dia de cume, até pode estar com um companheiro ali a 5, 10 metros, que mas cada um está por si, cada um está por si, porque se acontecer ali alguma coisa... Eu pouco mais consigo fazer, se não dar-lhe ali algum apoio de presença. Exato, psicológico. Não é? Porque é penoso, quando estamos acima dos 8 mil metros, o máximo que a gente consegue fazer... Tudo cansa, não é? É três respirações e uma passada, três respirações e uma passada. É realmente muito penoso. O vestir, calçar umas botas também é, se calhar, 15 minutos cada bota. E puxamos a bota e depois temos que respirar para aí 5 ou 6 vezes antes de continuar a tarefa de amarrar convenientemente a bota. É tudo realmente muito, muito penoso e muito lento. Em 2008 começaste o teu projeto. De maneira que o ir lá acima, na parte final, Sim, ir ao cume sozinho, não é uma coisa assim tão dia invulgar. De cume, como tu dizes, engraçada dia a expressão. De cume, o Summit Day. Agora, o Helder teve realmente ali um problema intestinal e a desidratação àquela altitude, não é? Já estamos muito desidratados. Uma pois. Diarreia, uma desidratação exagerada. É extrema nessa e uma altura, pessoa tem claro. Que descer, tem que descer. Porque senão não pode arranjar problemas muito e mais graves. E há essa interajuda, tu consegues arranjar quem o Helder, consiga evacuar? Não, Helder, tem helicóptero, se for preciso? Não, os helicópteros não sobem mais do que o acampamento base. Excepcionalmente, fica, portanto, nos 6 mil metros? 5 mil metros. 5 mil, 5.300. Excepcionalmente, houve uns resgates
ali aos 6 mil metros, mas isso é mesmo para os filhos dos presidentes. Por via aérea? Deve ser já helicópteros militares e são helicópteros que vão especialmente preparados para isso. Não é? Em 2000, e estou aqui a falar já em 2000, e começaste com este projeto à conquista dos picos do mundo, estamos em 2006, fizeste uma expedição a várias montanhas, inclusive uma com o Bruno Carvalho, que teve um azar também, o outro colega teu que também morreu, de uma queda na descida. Em 2007 fizeste o K2, portanto, a segunda montanha mais alta do mundo, e em 2008 o Makalu, onde aí subiste sozinho também como um vento. Os ventos, quando dá naquelas alturas, são coisas extremas, dos 200 km por hora, é uma coisa... Olha, eu gostava de referir aqui dois timings. Eu na minha vida, neste projeto das 14 montanhas com mais de 8 mil metros, que me demoraram 17 anos da minha vida, eu tive aqui dois timings e que foram decisivos para eu tomar uma atitude e uma decisão final. A primeira foi que eu, de 1993 a 2005, eu percebi que tinha demorado 12 anos para escalar 6 destas grandes montanhas. E percebi claramente que a este ritmo eu não vou terminar o projeto. Exato. Portanto, eu precisava de passar da paixão ao profissionalismo, arranjar um parceiro, poder acelerar isto, não é? E conseguir fazer isso. Sim. Portanto, tanto que depois, em 5 anos, terminei as 8 montanhas que me faltavam. Mas também tenho que referir aqui que há aqui também duas fases desta minha carreira, em que eu costumo dizer que é o antes e depois do Everest. Ou seja, até 1999, eu sinto que eu escalava quase como os pré-históricos, porque não tínhamos equipamento de telecomunicações, ou seja, não tínhamos acesso aos relatórios da meteorologia no acampamento base. Portanto, o decidir vamos lá amanhã ou vamos lá daqui a 4 ou 5 dias, aquilo era muito arcaico, era por observação muito direta do empírico, vento, muito empírico. De ir registando diariamente a variação barométrica, de ver a lua, de ir ver a estatística dos últimos 10 anos, a que dias é que os alpinistas foram ao cume. Portanto, é ali entre 15 e 20 de maio, então vamos tentar apostar para ali, com a lua cheia, porque dá-nos luz à noite e tal. Aquilo era quase, sei lá, uma magia negra. Mas à noite vocês não sabem nada. Subimos. À noite também? Com os frontais, sim. Então, aliás, temos que subir, grande parte dos dias de cume a gente sai à meia-noite. A meia-noite para estar, tardar às 10 da manhã no cume, e temos a tarde para descer. Depois de 1999, o telefone satélite deixou de ser aquele equipamento, tipo um tijolo grande, com um guarda-chuva, que era a antena para os satélites. Para o Iridium. Sim. O telefone passou a ser uma coisa do tamanho que seria deste microfone. Exato. E em vez de ser, se calhar, os consumos $10 por minuto, passou a ser, se calhar, menos de 1 euro por minuto. Sim. E isso permitiu a gente ter acesso a estes modelos matemáticos de previsão meteorológica, que não ajudam a subir a montanha, mas que nos poupam de falsas tentativas. Exatamente. Não é? Portanto, a montanha continua a ter a mesma distância do campo base até lá acima, só que, quer dizer, poupamos muito mais recursos, diminui o risco e aumenta as chances de sucesso. Portanto, eu nesta minha carreira acabo por ter também estas duas experiências vitais, não é? Do antes, sem esse tipo de informação, e do depois. Estamos aqui em quase chegar em 2010, fizeste esta subida. Há um livro mais além, que tu escreveste, em 2007, já depois do Everest, que aliás dedicaste à memória do Bruno Carvalho. Em 2010 conseguiste, então, ao subir o Annapurna, em abril de 2010, fazer então as 14, cumpriste as 14, então há outro livro, 14, Uma Vida nos Tetos do Mundo, as histórias do alpinista português que escalou as 14 montanhas mais altas da Terra, uma edição da Lua de Papel, uhum. E nesse mesmo ano, em dezembro, fizeste os 7 cumes, então os 7 maiores, que é os de todos os continentes. Pois. Conseguiste fazer tudo. A minha pergunta é, há uns que são óbvios, e Everest, e pronto, o Monte Kibo do Kilimanjaro em África, está bem, é lógico, a Aconcágua na América do Sul, o que este pico Winson na Antártida, muito bem, são quase 5 mil metros, não é? Sim, não é brincadeira? Monte Winson. E a pergunta é, na Oceania, porque é que vocês contam como o Monte Cusco e não com o Puncatjaya, que é 5 mil metros? Olha. É porque o monte que vocês apanham na Austrália só tem 2 mil e tal metros, é quase a Serra da Estrela mais um bocadinho. Eu acabo sempre numa geração de followers, ou seja, não fui eu que inventei estes projetos. E este projeto dos Seven Summits
A dada altura da minha vida, eu estava a ver que não conseguia o tal parceiro para passar da paixão ao profissionalismo, não é? Para poder acelerar o projeto dos 14 cumes de 8 mil metros, se bem que eu sentia cá dentro que eu tinha capacidade de o fazer. Sim. Mas, a dada altura, comecei a abraçar, uma vez já tinha, digamos, os mais caros e os mais difíceis já estavam feitos, o McKinley, o Vinson, o Everest, percebi que aquilo era só uma questão de, sei lá, o Kilimanjaro, o Elbrus também já estavam feitos, era só uma questão de tempo e dinheiro. De maneira que, da mesma forma que eu, entre aspas, imitei o projeto das 14 montanhas, com mais de 8 mil metros, a primeira pessoa que o fez, sem recurso a oxigênio artificial. Estes 7 Summits, eu também fui atrás do projeto... Esses das 14, foste a primeira que fez todos sem oxigênio? Esse homem também fez, o primeiro a fazer, fez também tudo sem oxigênio. Portanto, eu também quis honrar, claro. Já para fazer, é fazer como ele fez. Exato. Quem escalou os 7 Summits também, que eu não me lembro agora do nome do senhor, também foi com a versão, porque vamos lá ver, os 7 Summits são os cumes mais altos de cada continente. E no mapa geopolítico, a Indonésia... É a Ásia, não é a Austrália, não é? Então, para Papua Nova Guiné, onde está o outro, seria a Ásia. Para mim, e não a Oceania. Houve um segundo dos 7 Summits, quis ser de primeiro em qualquer coisa, que inventou essa das pirâmides de Carstens. Exatamente. Não é? Na Papua Nova Guiné. Exatamente. E, portanto, eu tenho que me cingir. Sim, claro. Tens que ser um dos followers do que está correntemente aceito. A questão de seres radioamador interessa alguma coisa para a tua profissão ou não, como alpinista profissional? Eu acho que o radioamadorismo já vem de há mais de 30 anos, porque eu comecei a usar rádios nas expedições, não é? Neste caso não é para fazer aqueles contactos entre pessoas banais, não é? Que gostam de chegar o mais longe possível, com o menos potência possível, não é? Portanto, quitando as antenas. Exato. Quitando aqui... depois com as condições meteorológicas, que variam também na radiopropagação. Mas eu noto que, ao longo da minha vida, eu fui-me talhando com uma série também de atividades paralelas que me tornaram no melhor veículo publicitário. Porque não é só ser alpinista, é porque depois é preciso produzir informação, não é? Claro. Seja de vídeo, seja de foto, seja de textos, fazer os artigos, o documentarista mais habilitado, a altitude, escrever artigos para os media partners. Exatamente. Depois a parte da rádio acabou por também me ajudar, porque as comunicações também dentro da própria expedição, para gerir melhor e reduzir também mais uma vez o risco, se temos rádios e sabemos usá-los e esmiuçar minuciosamente todos os recursos de um rádio, não é? Não é só falar e pronto. Exato. Não é? Se a gente puder usar um bocadinho menos de potência, se a gente exagera com a potência, a bateria vai-se em 3 tempos. Exatamente, desaparece um instante. E depois, em situações de emergência, se calhar, fazia faz falta. Exatamente. Portanto, é este tipo de experiência que eu há mais de 30 anos tenho e portanto, acho que não é preciso ser um radioamador, mas é parte também da meteorologia, também sempre me interessei, porque é importante ir lá em cima com condições e tens outros, e acima de tudo é baixo vento. E João, em tens outros skills que às vezes podem fazer falta. A tua mulher conta-me que tu cozes bainhas como ninguém, quer dizer, há coisas, tu tens a parte de design têxtil também, quando é preciso. Eu próprio, do início, tens que recorrer. Houve uma série de equipamentos têxteis que foram feitos por mim, que na altura, ainda no outro dia estava a dizer, quando era miúdo, tinha uma mesada, quer dizer, aquilo dava para eu pagar a Rodoviária Nacional para ir à Serra da Estrela no fim de semana, ou então dava para comprar alguns equipamentos, e eu tinha que... ou uma coisa ou outra. Exato. Então, olha, vou construir as minhas próprias luvas e as minhas próprias calças de neve e o dinheiro vai para a Rodoviária Nacional, porque João, não me dão borlas. Temos dois minutos para falar deste livro, Expedição ao Amadablam, com o João Garcia. Este é um livro que saiu este ano, é uma edição de autor, há 500 exemplares, aliás agora há 150 disponíveis. É uma campanha que está a durar até 23 de julho, é um livro que a tua mulher Inês Guiz escreveu contigo, com o relato desta tua, já foste duas vezes, este Amadablam. O importante deste livro, com estas ilustrações, é porque reverte... Serve estes dois propósitos. Primeiro é dar a conhecer o Nepal, não é? Que é um país fantástico, e acima de tudo é que este livro, o lucro da venda reverte inteiramente para uma ONG no Nepal, para ajudar os profissionais do turismo nepaleses, neste momento, em tempos de pandemia, estão sem trabalho. São os guias e os sherpas? São os guias, os sherpas, os carregadores. E, portanto, acaba por ser para apoiar uma causa nobre no Nepal, um país que vivi
tantas coisas tão boas, não é? Que fui tantas vezes tanto, fui feliz e agora exatamente. É a minha vez de ser solidário e dar. Em 2015, que foi tão complicado. Livro, quem ainda quiser, João, pode. Onde é que pode pesquisar? Onde é que este pode livro arranjar? É o teu. Muito obrigado. Quem quiser pode ir a uma plataforma online que é a ppl.pt, que acaba por ser para as pessoas fazerem doações e tem lá estas recompensas, não é? As pessoas, consoante a doação, recebem um livro, dois livros, recebem, podem pedir, solicitar, inclusive com autógrafo, sem autógrafo, enfim, acaba por ser uma maneira de poder maximizar, digamos, o retorno e o dinheiro a enviar para esta ONG no Nepal para ajudar estas pessoas que, neste tempo de pandemia, estão sem trabalho. Muito bem, João, nós agradeço muito a tua presença, nós não temos tempo para mais, a emissão agora vai regressar ao Base Camp em Alvalade. Quero-te agradecer, João Garcia, obrigado pela tua disponibilidade em falar ao Observador. Fica aqui o convite, assim que nos vê e que nos ouve, para adquirir esta expedição ao AMA da ABLAM com o João Garcia, ajudando assim estas comunidades nepalesas que vivem de um turismo que está em grandes dificuldades e no processo leva um livro lindo com um relato apaixonante. Bem-haja, João, e até breve. E a dizer-te, mantém-te seguro, mas é uma coisa que tu fazes há 40 anos, portanto nem vou dizer. Obrigado. À altura então de regressarmos ao nosso Base Camp, termina aqui o direto do Centro Colombo e a emissão vai prosseguir dos nossos estúdios em Alvalade, com o meu colega Vicente Figueira, our own Ed Sheeran. Olá, Vicente, muito boa noite. Olá.